Fala, fala galerinha, eu sou o Norberto, esse é mais um Elefante Literário e hoje eu vim trazer um pouco atrasado, talvez, mas temos aqui o nosso book haul do mês de julho. O primeiro livro, na verdade essa remessa de livros que veio nesse book haul, tem alguns livros que eu comprei recentemente, na época da MLI 2017. Tem alguns livros que chegaram faz um pouquinho de tempo, de editoras parceiras, e outros que chegaram um pouquinho mais cedo. Então, né, tem bastante livros no final das contas. O primeiro livro que eu vou mostrar aqui é Afagos, de José Rufino. Este é um livro de mini contos, né? É assim que a gente pode dizer. Os contos não chegam a meia página, cada um deles, e são muito profundos, eles têm um sentimento bacana. Não vou lembrar agora quem foi que falou sobre esse livro no BookTube que eu vi recentemente. Só sei que a pessoa que me disse isso, na verdade não me disse, né? Falou no vídeo. Disse que se sentiu muito tocada, em alguns momentos chegou até a chorar. Então me interessou bastante esse livro, até porque é um livro rápido de ler. Embora eu tenha ele já faça algumas semanas, ainda não li. Mas, né? Reza a lenda que é rápido de ler. Também temos aqui este mês o livro Tribunal da Quinta-feira, que eu fiz, né, na mesma compra. Eu não sei muito sobre essa história, mas quem ouvi falando sobre ele há algum tempo foi Gisele Ebers Pacher. E aqui a gente vai ter um publicitário que ele manda e-mails contando vários segredos pra um amigo. Uma época, acho que a ex-namorada dele, a esposa, amiga, alguma coisa assim, pega esses e-mails e divulga pra muitas pessoas, e aí vai começar a rolar muitas discussões, que se eu não me engano tem alguma coisa a ver com a epidemia da AIDS, que rolou lá em 1980, que rolou antigamente na verdade, e que passou dessa coisa polêmica e imensa. Não que ainda não tenha, né, certa polêmica em cima desse assunto, mas um tabu também que não é muito discutido pelas pessoas, enfim. É um livro que parece muito interessante. Embora as notas dele não sejam altíssimas, foi um livro que me interessou, que eu acho que é bacana de ler. E a edição da Companhia das Letras é sempre maravilhosa, né? A edição super boa de ler, a diagramação ótima. O próximo livro é O Comportamento Altamente Ilógico, de John Corey Walley. Esse aqui foi um livro que algumas pessoas julgaram o melhor livro de 2017 até agora, e eu fiquei muito empolgado pra ler, e de fato é um livro muito legal. Ele vai contar a história de Solomon, que não saiu de casa nos últimos 3 anos, e pra ele isso tá tranquilo. Até que um dia Lisa, que é essa menina muito espivitada, conversadeira e que, né, quer saber das coisas, quer estar por dentro de tudo. Ela sabe dessa história, lembra dele e vai atrás dele, né, pra fazer uma amizade sincera, com o intuito de entrar pra uma faculdade de psicologia. Ela vai usar o caso dele, né, pra poder escrever uma redação e tentar entrar nessa faculdade. Então a amizade deles vai crescendo e, em meio a isso, ela traz também pra esse grupinho, né, deles, que agora são 3, o namorado dela, Clark. Daí algumas relações vão se formar entre eles 3, não sabemos o que, não sei, não vou dizer. Fica no ar, quem quiser ler, pode pegar esse livro aqui, eu já terminei de ler. É um livro que eu acho que eu dei 4 estrelas e meia, eu gostei bastante, mas não foi um livro favorito pra mim. Um livro que eu queria muito, eu acho que desde a Bienal de 2015, que eu vi nos stands lá no Rio de Janeiro, é O Fantasma de Anya, de Vera Brosgol. Esse livro aqui ganhou alguns prêmios, né? Ganhou os prêmios Harvey e Eisner na categoria quadrinhos para jovens adultos. Eu li e é um quadrinho muito legal, super divertido, que fala sobre Anya. Ela não tá confortável com seu corpo, com as pessoas, mais ou menos assim, porque ela não tá nos padrões da sociedade. E um dia, de repente, ela que não tem muitos amigos, né, só a... eu esqueci o nome da amiga dela, a Shioban. Ela só tem a Shioban como amiga, né, e um dia ela tá passeando pelo bosque, quando de repente ela cai num buraco, e dentro desse buraco tem um fantasma. Então a gente vai seguir a história vendo a relação delas duas, sendo que essa fantasma quer que essa amizade delas perdure pra sempre, talvez. Então a Anya vai ter que descobrir um modo de se livrar dessa fantasma, de agir corretamente com as outras pessoas e com ela mesma, saber como fazer melhorar essa relação dela com os outros, inclusive com a sua família. É um livro bem legal para jovens, principalmente, que englobam vários círculos sociais e a experiência de muitas pessoas em comum. É um livro que eu vi as pessoas comentando muito no Twitter, é de Larissa Siriani e é Amor Plus Size. Eu não sei muito, na verdade, não sei nada sobre essa história, só sei que Larissa é super simpática na internet, né, nas redes sociais, e sei que essa edição eu não sou muito fã, porque essas letrinhas não são bem definidas aqui. Mas é um livro que as pessoas amam. É, as pessoas amam Larissa também. Então eu tô super interessado pra saber essa história aqui, que também, né, foge um pouquinho dos padrões que a sociedade estabelece. E falando em padrões, eu acho que esse book haul tá cheio disso, né, dessa fuga. Eu tenho 15 Dias, de Vitor Martins, outro livro que eu li e amei. Sinceramente, eu favoritei esse livro, dei 5 estrelas. É um dos melhores jovens adultos que eu li esse ano, com certeza, porque ele é muito relacionável. Os personagens dele são muito reais.
demais, as situações são muito divertidas, estão muito vívidas, todas as relações entre os personagens, você consegue acreditar nelas, consegue ver aquilo acontecendo, os personagens não são forçados, os diálogos são práticos e tranquilos também. Infelizmente a minha edição tá com um defeito, porque eu dormi em cima, então a capa, né, no primeiro dia que eu recebi já ficou assim, mas isso é apenas um detalhe. Aqui a gente vai ter a história de Felipe. Felipe, ele é gordo e gay e descobre que o vizinho dele, que ele é meio que, né, tem uma quedinha, vai passar 15 dias na casa dele. Então é a partir desse dilema na vida de Felipe que a história vai se desenvolver. É um livro muito divertido, muito emocionante em alguns pontos. Eu mesmo me relacionei muito em vários momentos e é um nacional que eu recomendo bastante pra todo mundo que quiser ler. Outro livro que as pessoas estavam falando muito, só que eu também não sei muita coisa sobre, é A Melodia Feroz, de Victoria Schwab. Eu li A Guardiã de Histórias, é a mesma autora, as pessoas estão falando muito bem, se eu não me engano é uma duologia, e é isso. Nessa compra, eu vou logo dizer, eu resolvi comprar livros que as pessoas estavam falando muito bem, que eu vi as pessoas, né, tendo alguma relação com eles. Então eu também coloquei na lista Mais Do Que Isso, de Patrick Ness, o famoso More Than This, que na edição original tem uma portinha aqui, decalcada, que abre. Só que essa aqui, né, não tem. Aqui a gente vai ter a história, né, bem superficialmente, porque eu também não procurei saber muito sobre ela pra ser uma surpresa maior quando eu fosse ler. A história de um menino que, resumidamente, morre e depois acorda de novo sem saber o que tá acontecendo. Eu sei que eu gostei muito do outro livro de Patrick Ness, que é, como é? Inclusive eu nem sei mais, O Chamado do Monstro. 7 Minutos Depois da Meia-Noite, é outro livro dele que eu gostei bastante. E as pessoas estavam falando também muito bem sobre esse aqui e me deu muita vontade de ler. Comprei. Inclusive John Green diz esse aqui, que é... Alguns livros são descritos como incríveis, mas esse foi um dos poucos que me fizeram exclamar muitas vezes: meu Deus! Não vou dizer mais nada, simplesmente leia. O último dessa compra, mas não menos importante, inclusive de jeito nenhum, é Cachalote, de Daniel Galera e Rafael Coutinho. Daniel Galera escreveu a história, Rafael Coutinho fez as ilustrações, e essa aqui eu acho que é a primeira história de Daniel Galera, é a única que faltava para eu completar a coleção. Ainda não li, inclusive ainda está embalada, como vocês podem ver, mas um dia, quem sabe, no futuro breve. Não sei também sobre o que se trata. Um astro do cinema chinês incriminado por não sei o quê. É uma coisa de bandidagem, de polícia e de crimes. E uma pessoa quebrando uns vidros na capa. Daí a editora Intrínseca mandou pra gente, né, de uma ação promocional, Piano Vermelho, é o segundo livro de Josh Mellerman, que é o autor de Caixa de Pássaros. Esse aqui é um livro que eu queria ler há muito tempo, mas minha vontade morgou um pouquinho quando eu vi que as notas estavam menores que a do outro livro. Eu sou desses, eu fico comparando mesmo as notas pra saber se eu vou gostar ou não. Porém, quando chegou, a vontade de ler voltou. Inclusive é uma edição muito bem feita, bonitinha, bem caprichada. Vamos ver no que é que vai dar aqui. Eu não sei sobre o que fala, interessante, né? Até agora eu não sei. Quando o seu autorizante de missão termina, eu destroio por completo. Quem importa não é o que você encontrou, mas é quem encontrou você, não sei o que, até não. Mais uma vez a câmera parou e eu tô voltando aqui pro meu ponto sem saber se é o ponto de foco. Mas se não for, também o vídeo tá acabando. Matéria Escura, de Blake Crouch, chegou aqui em casa porque a gente pediu, né, de parceria com a Intrínseca. Eu pedi esse livro, na verdade, sem saber sobre o que fala, mais uma vez, porque eu sou desses, bem influenciado mesmo pelas outras pessoas. E dessa vez fui influenciado por Vitor Almeida, por esta edição maravilhosa de capa laranja e reluzente. Ele falou que esse livro é meio assim, eu acho que foi isso que ele disse. A pessoa fica um pouco perdida, talvez, mas no final das contas acabou amando. Então esse é meu tipo de livro, né? Um livro que eu não sei do que se trata, eu fico meio perdido, eu fico me perguntando o que é que eu tô fazendo lendo. E quando termino, reflito um pouquinho e digo, tá, esse foi o melhor livro que eu já li. Eu tô com as expectativas altas, não vou mentir, pra esse livro aqui. Mas vamos ver no que é que vai dar no final das contas, né? Quando eu pegar todos esses pra ler. Todos esses não, né? Porque eu já li alguns, na verdade. Então esses daqui foram todos os livros que eu recebi ou comprei em julho de 2017. São ótimos livros, ao meu ver, né? Uma ótima seleção. Espero ler o mais breve possível, porque tô ansioso e o semestre não tá fácil. Esse semestre agora, então. Inclusive, vocês devem ter percebido que tá uma bagunça os vídeos nos últimos dias aqui no canal. Mas justamente por isso, os horários meus e de Carol, a gente não tá se encontrando muito, não tá tendo muito tempo pra gravar e pra editar, mas em breve vai dar tudo certo. Não abandonem a gente vai estar por aqui sempre, nas redes sociais. Aproveita pra seguir a gente em todas elas, deixa o seu like, se inscreve no canal e compartilha o vídeo pros seus amigos. Valeu! Nossa, ele tá focando porque eu fui tanto na doida. Aqui. Talvez se não estiver focando, paciência, não vou gravar duas vezes. Aqueles. Como é o nome? Agora que eu tô vendo, a câmera tá diferente ali. Será que vai aparecer ao contrário? Porque eu tava levantando aqui e aí o livro tava aparecendo desse livro. Desse lado, pelo que eu tô vendo. Paciência.